world and now I'm living. And the good just gets better, keeps a giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep them going till your life is overflowing, yeah. I do a dance of victory. Cause now I'm living good, though I'm not living like I used to be. Now talk about things, talk about my mind. Now I'm free from the words that I left behind. I gotta jump for joy and shout aloud and make a sound. Oh, the world can stop me now, no. And all the music I will ride on the beat. Play my guitar, I won't stop on my feet, yeah. I gotta celebrate, laugh, and get excited about good times and good living. Come on, shout it out. Hey, take it up, take it over, take it out of control. Today I'm bringing my soul. Feeling fine, smiling big, feeling right like I should. Life is better than good.
out, even though it can't seem hard to catch and make it happen, but we can't start sliding. Come on, and do what you gotta do to fight on. And so no matter what comes your way, nothing can ruin your day, or even wipe your smile away. And by the time I'm up and out of my bed, I got 100 new ideas floating around in my head, with the hope for tomorrow, a dream that I can see of all the awesome things the great people we can be. Or maybe by the music or the songs that I sing, I'll change the world with the simple message that it will bring. All I know is that it's out there, there's more to discover, a lot of good things we can learn from one another. Gotta celebrate, laugh, and get excited about the times of good living. Come on and shout it out. Hey! Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm praying my soul, and now you got me singing, oh. Olá pessoal, boa noite, bem-vindos à edição Terça Lógica 259, 259ª, estou quase sem conseguir falar, mas edição 259, estamos prestes da edição 260, caminhando rumo ao 300, né? Rumo aos 300 edições do Terça Lógica. E eu trouxe algumas questões hoje de 2024. Para vocês verem que muita coisa que eu falo aqui cai nas provas de concurso. 2024, quem fez o treinamento CEO? O treinamento CEO que a gente acabou de fazer agora do STM e do TSE, PF, PRF, vocês vão ver que tem questões que caem em 2024, igualzinho vocês fizeram no curso. E nós fizemos baseado em 2023. Para vocês verem, tem algumas questões, gente, que são padrão. São padrões, e essas questões nós temos que dominar. A gente não pode se dar ao luxo de errar uma questão que seja padrão. Tranquilo? Dá uma boa noite para vocês primeiro. Boa noite, estudos. Boa noite, Glória. Boa noite, Franci, Nádia, Ana Maria. Boa noite, Rubens, Perla, Franci, Sheila, Cris, Suelen, Adriana, Thaís, Calandrini, Alisson, Zélia, Cosme, Perla, Jody Nelson, Luciana, Wagner, Margarete, Júlia, Suelen. Boa noite para vocês, boa noite a todos vocês que estão aqui presentes aqui ao nossa edição 259, 259ª edição. Tá bom? Então vamos lá, vamos começar hoje a assistir o Terça Lógica. Lembrando que assim, aqui eu quero mostrar para vocês que a gente tem que aprender parte do assunto. A gente não deve dominar tudo. Nós não devemos assim, eu devo ser expert em tudo, eu devo ser um gênio em tudo, eu devo dominar todas as disciplinas, porque para passar um concurso eu ouvi que eu tenho que sentar a bunda na cadeira e estudar 12 horas por dia. Aí eu pergunto, e quem trabalha o dia inteiro? Então quer dizer que nunca vai passar no concurso essa pessoa. Porque a pessoa, se ela trabalha 8 horas por dia, como é que ela vai estudar?
Então, isso não é bem assim, não, tá? Assim, cuidado com essa história de que vocês acreditam que eu tenho que sentar a bunda 12 horas na cadeira, que isso não é verdade, até mesmo porque seu cérebro não aceita muita informação. Por isso que o terça lógica, ele é um pedaço. Eu vou jogando detalhes na sua cabeça e seu cérebro vai capturando. Mas para seu cérebro capturar, eu tenho que enganar um pouquinho o seu cérebro. Eu tenho que conversar para que ele não entenda que isso aqui é um estudo. Se ele entender que isso aqui é estudo, ele sai correndo. Porque o cérebro não gosta de estudar. Não vem você dizer para mim, não, eu adoro estudar, eu adoro. Você entre namorar e estudar, o que que você prefere? Então, assim, é claro que a gente prefere outras coisas que deem prazer. Mas aí nós temos que estudar e esse é o nosso objetivo aqui. Tranquilo? Então, vamos lá. Eu quero que vocês participem, podem colocar no chat, podem perguntar, tá bom? Vocês podem perguntar à vontade que não tenham vergonha. Aqui o Terça Lógica é para vocês perguntarem, tirarem dúvida à vontade, tá bom? Eita, Thalita, estou com a coluna fraturada da grande cirurgia, tentando estudar mesmo com dor. Tá difícil, mas estou tentando. Eu sei, Thalita. E é exatamente neste momento, Thalita, que você constrói seu diferencial. Quando muita gente desiste, você está persistindo. Muita gente arruma qualquer desculpa. Ah, eu estou com uma dor de cabeça, não vou estudar. Ah, meu gato morreu, não vou estudar. E outras pessoas, como você, tá aí, mesmo com dor, mesmo com a coluna fraturada, tá aí estudando. Deus olha o seu esforço. Esquece isso não. Isso eu tenho certeza. Deus não julga o quanto que a nossa inteligência. Ele julga o nosso esforço. Isso eu tenho certeza absoluta. Tá bom? Então vamos lá, parabéns aí. Alessandro Lobato de Macapá. Boa noite, Débora. Boa noite, Luiz Ramos. Boa noite, Luciana. O senhor vai dar tempo para ver essa questão 13, a substituição vocábulo senão por senão, embora? Mas que questão 13, Luciana? Que questão 13? Aqui é edição terça lógica, aqui é outra coisa. Não tem. Sendo, esse material aqui é o material do terça lógica, tá? Então, lembrando que essa lógica é mudar a sua forma de estudar para concursos, tá bom? Então, vamos lá, edição 259, vamos começar com direito administrativo. Respondam para mim aí, ó. Todas as questões que eu trouxe hoje são de 2024. Para provar para vocês que o que eu ensino chove em concurso. Acabamos de fazer um curso, terminou ontem, o curso do treinamento SEO, e eu só levei questões de 2023, só das de 2023. E hoje, preparando terça lógica, eu deparei com várias questões que eu fiz no curso. Respondam para mim aí, o que que vocês acham? Vamos lá. É lícita a delegação de competência de edição de atos de caráter normativo. Esse aqui eu já fiz no no treinamento CEO, tiveram 14, foi no CEO 12. Isso aqui eu falei no CEO 12, tá? O último que terminou foi 14. E aí, eu vou ensinar para vocês, quem não viu, por exemplo, ontem a gente não viu esse assunto, mas eu vou ensinar para vocês agora. O que que é indelegável? Que vocês já responderam aí, né, Fernanda? Cenoura. Cenoura é indelegável. Tá? É indelegável. O que que ele está dizendo? Não pode delegar. O que que não pode delegar? Competência exclusiva. Tá? Atos normativos. Então, ó, ato normativo. E ele está dizendo que eu posso. É lícita delegação de caráter normativo. Acabou, pronto, acabou, está errado. E aí? Não, mas não cai do jeito que o Teles ensina, não caça erro, não. Cai não, né? Olha aí. Cai não, né? Boa noite, Wellington Dias. Obrigado aí. Um abraço, Wellington. Ok? Tranquilo? Certinho? Eu não entendi, Luciana. Linha 13? Que linha 13? É porque, gente, quando vocês colocarem no chat aí, vocês esperam que eu também não consigo ler. Aí, quando eu leio, por exemplo, tá falando, não é a questão 13, é a linha 13. De quê? Eu tô perdido. Tá bom? Então, olha só. Ato normativo e aqui é recursos administrativos. Esse aqui
Eu não trabalhei ontem, tá? Mas eu trabalhei nos outros CEOs. O CEO, gente, ele vai evoluindo. A cada novo CEO, eu vou colocando um assunto novo. Igual o Terça Lógica. Pode ver que o Terça Lógica, a cada Terça Lógica, eu trago um assunto novo. Eu trago coisas que vocês nunca viram. Coisas que eu nunca falei. Então, assim, é um detalhezinho que eu trago para você, para você relembrar. Né, Sheila? E é isso aqui. Por isso o Terça Lógica é importante, Sheila. Para a gente relembrar assuntos. O cérebro esquece mesmo. Mas eu estou aqui para relembrar com vocês. Tranquilo? Então, o que que é indelegável? Indelegável é cenoura. Tranquilo? O que que é cenoura? Competência exclusiva, atos normativos e recurso administrativo. Pronto, acabou. Ok? Olha outra questão, 2024. 2024, aí eu vou falar alguns assuntos. Quer ver? Antes de eu pegar esse aqui, 2024. Deixa eu mostrar uns assuntos aqui, desvio de poder. Quem fez o treinamento CEO comigo? Terminou ontem. Responda a questão 5 aí. Todo mundo, responda você. Mesmo quem não fez, responda para mim. Auto-executoriedade. E aí, eu falei isso aí ou não falei? Auto-executoriedade consiste em um atributo. E aí? Qual é atributo do ato? Né, Cris? A Cris colocou aí pra gente, ó, atributo do ato é o pati pastel, lembra? Do pati pastel? Pati pastel. Qual é o atributo do ato? Já tô ao vivo, Cosmo. Tô ao vivo aqui, ao vivo, a cores e com os olhos, meus olhos azuis. Tô aqui. Então, ó, auto-executoriedade consiste em um atributo pelo qual o ato administrativo pode ser posto em execução pela própria administração, sem a necessidade da intervenção do Poder Judiciário. Questão, certo ou errado? E aí, quem fez aí, ó? Gente, olha aqui, ó, 2024. Quem fez o treinamento CEO? Vocês podem ver que eu não levei questão 2024 para vocês. Só levei questão de 2023 para trás. Vocês lembram? E aí, cai ou não cai? Não, mas não cai do jeito que o Teles ensina, não. Olha aí, cai ou não cai? Cai ou não cai? Ok? O que que você não está conseguindo, Cosme? O que que você não está conseguindo? Então a questão está certinha. Concorda? Concorda? É porque tem um certo delay. Quando vocês escrevem, demora um pouquinho para chegar em mim, tá? Por isso que eu estou. Então, tá ok? 2024. Aí a pessoa vai falar: ah, isso aí foi chute, não cai assim do jeito que o Teles ensina, não. Essa aí foi uma questão entre várias. Olha a questão 6. Respondo aí, quem fez o curso comigo? Quem fez o curso do CEO do STM? Responda para mim aí. Não cai do jeito que o Teles ensina, não. Olha aí, ó. Gente, é 2024. Eu nem acreditei quando eu vi. É igualzinha uma questão que eu coloquei no SICA. Lembra que eu coloquei no SICA para vocês? Lembra? A imperatividade é atributo inerente a todos os atos administrativos. E aí? Imperatividade não está errado. Tá? Está errado. O que que tem em todos? O PAT. Quem perguntou aí o que que é o PAT pastel? PAT são os atributos do ato. O que que são os atributos do ato? Presunção de legitimidade, tá? Legitimidade, auto-executoriedade, tipicidade, tá? E imperatividade. Nós trabalhamos isso aqui no curso. Vocês lembram que a gente trabalhou isso aqui no curso? Lembram? Aí, qual que tem em todos? É o P e o T. Eu falei do PT. Lembra? PT tem em todos. Ele está dizendo que é um atributo inerente a todos? Não, não são todos. Viu? Opa, estava escrevendo bem em cima da minha. Voltar aqui, ó. Peraí. Aqui, ó. Não é em cima.
atributos do ato. Pronto, acabou, tá errado. Vera, você não sabe, mas vai aprender aqui, Vera. Por isso que o Terça Lógica é importante para você aprender, Vera. Se eu só mostrar o que você sabe, não adianta. Você está perdendo tempo no Terça Lógica. Eu tenho que mostrar o que você não sabe também. Então, comemore o erro, Vera. Não comemore o acerto. O acerto você vai acertar na prova. Comemore que você errar aqui no Terça Lógica. Tranquilo? E olha aqui, gente. Eu quero mostrar para vocês 2024. E aí eu quero mostrar, tá vendo como cai? Tá vendo? E aí tem gente aí fora que fala, não, mas não cai do jeito que o Teles ensina. Imagina se cai isso, né? O que é o SICA? O SICA é simulado de conhecimentos adquiridos, que a gente faz dentro do CEO, tá? Simulado de conhecimentos adquiridos. É... Esse sim que a gente faz dentro do CEO, do caça-erros. Ok? Ficou claro para vocês, então, essas duas questões? Ficou claro? 5 e 6? Vamos tentar responder agora a questão 7. Respondam para mim a 7. O que é que vocês acham a 7? Servidores que pleiteiem ações de desenvolvimento na modalidade EAD, ou seja, modalidade à distância, poderão ser beneficiados com a concessão de licença para capacitação. E aí? O que que vocês acham? É isso aí, Cíntia, certinho. PT está em todos. E aí? Melhoras, Thalita. Fique... Melhoras. Pode ter certeza que Deus está vendo seu esforço, Thalita. Parabéns. Quantas pessoas não iriam desistir com o problema que você está passando? Mas essa persistência, lembre-se que Deus age quando ninguém acredita. Deus age quando você dá o passo. Pode ter certeza que ele vai agir e vai te mostrar. Olha a minha força. Deus mostra a sua força. Pode ter certeza. E aí, o que que vocês acham? Isso aí, Sheila. Gostei de ver a Sheila ensinando o Pati Pastel. Olha aí, Sheila. Parabéns, Sheila. Gostei de ver. Que legal, Sheila. Parabéns. Licença capacitação. Ele está te perguntando o seguinte: você pode fazer um curso à distância para tirar uma licença capacitação? Vamos recapitular. Quando você toma posse, lembra que eu falei isso aqui num Terça Lógica recente, tá? Se não me engano, acho que foi os dois últimos atrás, foi a edição 258. Ó, 2024. Todas as questões que eu trouxe hoje são 2024, tá? Quando você tomou posse, digamos assim, você vai tomar posse em 1º de janeiro de 2025. Aqui você tomou posse e entrou em exercício, tá? Ó, tomou posse, entrou em exercício dia 1º de janeiro de 2025. Quando completar 5 anos, sem falta, você não pode ter falta, tá, gente? Sim, quando chegar em 2030. 2030, sem falta injustificada, sem falta injustificada, você pode tirar licença capacitação. O que é licença capacitação? São 3 meses. Você recebe, você como se você estivesse trabalhando. São 3 meses que você é afastado para se capacitar. Então, você vai poder tirar essa licença capacitação até 2035. Daqui até aqui, ó, você pode até 2035. Você pode tirar 3 meses aqui, ó. 3 meses, 3 meses, 3 meses. Você pode tirar. Ficou claro isso para vocês? Eu já tinha explicado licença capacitação aqui, estou voltando de novo. Porque olha aqui como o SESP cobra. No tele. O SESP não cobra licença capacitação, não. Olha aí. E aí? Ficou claro? Aí a pergunta agora é o seguinte: você pode, porque você vai ter que se capacitar. O que é capacitar? Fazendo curso. A pergunta dele é: pode ser curso à distância, sim ou não? O que vocês acham? Obrigado, Manu. Obrigado pelo carinho, Manu. Obrigado. Pode ter certeza.
que todos são capazes, todos, senão Deus seria injusto. Deus é injusto porque ele vai colocar a inteligência em um e a ininteligência no outro. Inteligência é entre aspas, tá? Ininteligência é entre aspas nos outros. Não, Deus seria injusto. Deus coloca o que cada um precisa para vencer. A sua arma que você precisa para vencer, você já tem. Você só precisa entender isso aqui, ó. A sua mente, que é ela que faz a diferença. Tá bom? E aí? Eu tô aqui para ensinar, Sheila. Então, que bom você está aprendendo. Você está até ensinando aí, Sheila. Estou gostando de ver. Já explicou o que que é o pátio pastel? Tranquilo? Não, Cosme, eu não fiz todas, não. Ainda pulei algumas questões, tá? Ó. Exatamente, né, Janine? Ó, a Janine está dando uma boa definição aí, ó. Licença capacitação pode ser de até 3 meses e esse tempo pode ser parcelado, tipo 1 mês. Perfeito. É, acredito que pode ser EAD. E aí, o que que vocês acham? Pode ou não pode? Caiu em 2024 agora. Pode ou não pode? E aí? Julguem para mim, cadê o gabarito? Vocês não estão colocando gabarito, certo ou errado? Quem não responder, reprova um concurso, viu? Quem não responder vai reprovar todos os concursos daqui para frente. Praga do Teles. Essa questão aqui está certinha, gente. Certinha. Perfeito. Não, ela está certa. Você pode se afastar e fazer um curso à distância. Você pode. Então, ó, aprendam. É um assunto da 8.112, recente. Cuidado, tá? Lembra que eu falei para vocês da licença capacitação. Quem estava aqui aos 2 terços da lógica atrás, eu falei da licença capacitação. E olha aqui na prova em 2024. Viram? EAD não é distância? É, Sheila. Então, pode sim. Você pode fazer um curso à distância. Pode. Tranquilo? Certinho essa aí? Entenderam? Posso seguir? Quando vocês me respondem aí, ó. Depois tem uma questão de gestão de pessoas. Gente, essa aula aqui é o que a gente vai ter, que é o Caça Erros Oficial de Carnaval. Terça-feira de Carnaval, enquanto algumas pessoas vão estar pulando aí. Você pula para brincar ou pula para se classificar? Terça-feira de Carnaval, nós vamos ter. Está confirmada essa aula, tá? O treinamento CEO de Carnaval. Tá aqui o link e também o WhatsApp também tá aqui, quem quiser, tá aqui o WhatsApp da coordenação, tá? E tá aqui o QR Code também, se vocês precisarem. Vai ter aqui, tá confirmada essa aula, tá? Esse treinamento CEO. Todas as aulas aqui estão confirmadas, vai ser online pelo Zoom, das 3 às 18 horas na terça-feira de carnaval, tá? Aqui a gente vai ter o Mente Tática e Estratégia, tá confirmado também. Essa aqui eu não sei nem se tem vaga, tá, gente? Isso aqui tava nas aqui já estava nas últimas vagas. Eu não sei se tem vaga, mas não. Tá, eu não sei se tem vaga. É, aqui eu não sei se tem vaga. Hoje estavam com 5 vagas. Hoje eram 5 vagas. Tá? 5 últimas vagas que a gente tem nesse curso aqui. E esse CNU, que eu vai ter. É o presencial, caça-erros presencial. Teles, caça-erros presencial é o mesmo que o online? A dinâmica é diferente. O online, eu mexo com brainstorming. O que que é o brainstorm? Quem já fez brainstorming aí? Digam aí no chat para mim. Brainstorm, vocês acham que aprende ou não aprende? Quem fez o online aí? Vocês capturam informações fazendo brainstorm? E aí? No presencial, eu não uso brainstorming, eu uso imagens. Então, são duas dinâmicas diferentes para te ensinar o mesmo assunto. É, uma é diferente da outra, mas as duas ajudam. Senão, eu não faria online. Lembre-se que eu não faço online se não for funcionar. Tá? Então, isso aí eu não vou fazer online, não só para ganhar de forma nenhuma. Isso eu não faço nunca. É, o online e o presencial são dinâmicas diferentes. O mesmo objetivo, tá? Então, esse aqui a gente vai ter o. Tá confirmado também. E esse aqui é o. Vai ser pro nível médio, tá?
Vai ser assunto dentro de português, constitucional, administrativo. Teles, por que você não coloca história, matemática? Porque eu já mostrei para vocês no Terça Lógica que dá para passar nesse concurso aqui sem saber matemática e sem saber história. Eu já provei matematicamente que dá. Quem não assistiu, está disponível no canal aí o vídeo que eu expliquei que dá para passar se você tirando zero em matemática, se tirando zero em história. Você tem como passar e se classificar nesse concurso, tá bom? É, aqui, esse de nível superior não vai servir, porque não tem constitucional, não tem administrativo, não tem português, dependendo do seu cargo. Se no seu cargo tiver português, tiver constitucional, tiver administrativo, aí serve. Depende do cargo, tá bom? Olha a Beth falando, adotei brainstorm na escola que trabalho. Isso aí, bacana. E esse aqui vai ter o estratégia também. Vai ser agora múltipla escolha, tá? Esse aqui está é a estratégia do CESP. CESP, mas acho que essa data está errada. Ô, Glória, quando é essa. Não é 25 de fevereiro, não. Quando é essa data aqui? Acho que essa data está errada. 25 de fevereiro é esse aqui. Eu vou ter errado. Qual é essa data aqui? Depois você confirma aí para mim. Ok? Então, essas aqui são as aulas que a gente vai ter. Esse aqui, o treinamento CEO. Quem já fez o brainstorm sabe como funciona muito. O online, aí no curso eu uso, no curso que eu uso o brainstorm, tá? Aqui eu uso uma outra dinâmica por ser uma aula só. Tá bom? Olha os estudos falando brainstorm, aprendi muito. Você aprende muito, né, gente? Quem usa brainstorm aprende demais. Ficou claro aqui, então, a questão 7? Ficou claro? A mentoria já está confirmada, tá? A mentoria a gente vai ter para o TSE e STM. Eu não coloquei aqui, mas vai ter a mentoria também, tá? A mentoria. Mentoria, STM, TSE. É sempre o início. Quando é o início? É, também já. Quando é o início? O início é em. É, acho que é em abril. É em abril, tá? O início vai ser em abril, a mentoria já lançada. Tá? Já está lançado. Se vocês quiserem saber, é só perguntar nesse número, nesses dois números aqui, ó. 15 de abril, tá? Tá aqui os dois WhatsApp aqui, ó. Eu não coloquei o link aqui, eu coloco no próximo Terça Lógica, tá? Vai ser 15 de abril. Ok? Essa é a mentoria. Então, gente, ficou claro para vocês a questão da licença capacitação? Ficou claro o que é licença capacitação? Agora vamos ver uma questão de gestão de pessoas. Ó, gestão de pessoas 2024. Cosme, vai ter também, tá? Mas lembrando que tudo que você vai estudar serve também para PF, PRF, administrativo, porque o foco que eu vou dar no mentoring. Vai ser para a área administrativa, tá? Vai ser sempre para a área administrativa que eu vou dar o foco do mentoring. Vamos lá, questão 8. Responda para mim a 8 agora. Olha como o CESP, olha o CESP, ele está começando a gostar de cobrar EAD, Educação à Distância, que é onde eu trabalho. No STM, eu trabalho com Educação à Distância. Eu sou o chefe da Educação à Distância lá. É porque antes era chamado supervisor. E atualmente eles mudaram para chefe. É meio questionável, mas não, deixa para lá. E aí, responda para mim. Em treinamentos corporativos, a EAD, ou seja, Educação à Distância. Gente, falar nisso. Deixa eu perguntar a vocês. É educação à distância? Ou é educação à distância. Responda para mim aí. Dessa lógica é tudo junto e misturado. E aí? É educação à distância com CRAS ou sem CRAS? Responda para mim aí. Dessa lógica é tudo junto e misturado. Agora vamos para CRAS. É com CRAS ou sem CRAS? E aí? Qual dos dois? Vamos lá. É com CRAS ou é sem CRAS?
Exatamente, Lucas Braga. Só existe, só se a distância for especificada. Não é especificada, o certo é esse aqui, correto? Adivinha o que que a Seis Grand Rio colocou no edital? Adivinha o que que a Seis Grand Rio colocou no edital? Isso deu uma facada no meu coração, gente. Gente, a Seis Grand Rio, no edital do CNU, vocês podem olhar lá, no edital do CNU, eles colocaram educação à distância com CRASE. Olha que absurdo, gente. Olha que absurdo. Eles colocaram com CRASE. Não tem CRASE. Não tem. Pra você... Gente, e como é que eles vão fazer uma prova de português, gente? Oh, meu Deus do céu. Misericórdia. Pior que eles colocaram. Se vocês olharem lá no edital, eu, quando li aquilo, gente do céu, nos meus livros de faculdade, tá, CRASE está errado, Francis. Está errado. Distância, só se tiver distância especificada. Ó, se eu colocar assim, ó, estou a distância de 100 metros. Tá vendo? Ó, eu especifiquei a minha distância. Se eu especificar, tem CRASE. Aí tá certo. Se eu não especificar, não tem CRASE. A Seis Grand Rio no edital, tá no edital do CNU, tá, gente? Estude educação. Estude isso aqui, que lá ele disse que é CRASE. Ele disse que tem CRASE, educação à distância, mas, gente, não tem. Tá errado, tá, gente? Tá errado. Está errado. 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 Tranquilo? Tranquilo? É isso aí, Jaime. Jaime, Jamerson. É, a intenção é não errar daqui para frente. Vocês podem errar para trás. Para frente, não. É vocês aprenderem esse detalhe. E aí, quando cair isso aí na prova dessas inglês, você vai falar, Sérgio Henrique, eu aprendi, o TEDES me ensinou que educação à distância não tem CRASE. E não tem, gente. Não tem. Tá errado, tá? Não tem. Você pode dizer lá que... Esse... Vou dar uma aula de CRASE para você. Vem cá. A CRASE, quando se refere à distância, ela tem que vir especificada. Se não vier especificada, está errada. Tranquilo? Ok? Certinho? Então, responda para minha questão. Em treinamentos corporativos, a EAD tem se intensificado na razão da interatividade proporcionada pelo uso das novas mídias sociais. O que é que vocês acham? Novas mídias digitais. E aí? Essa banca vai dar um quiprocó, gente. Vai dar um quiprocó nesse concurso do CNU. Olha, esperem o quiprocó. Vai dar um quiprocó. Tomara que eu esteja errado, gente. Tomara, tomara que eu esteja errado. Que não, essa banca vai fazer tudo perfeito. Mas não sei, não. Quando eu vi educação à distância com CRASE, já vi tudo. Já vi tudo. Essa questão 8 está certinho. Tranquilo? Tranquilo até aí, pessoal? Tranquilo? E aí, gente, quem fez o treinamento SEO? Como é que vocês estão sentindo? Vocês estão. Como é que vocês estão sentindo? Vocês gostaram do treinamento SEO? Aprendeu muita coisa ou não? Quem fez o curso aí? Agora, deixa eu explicar uma outra questão aqui, ó, um outro assunto que eu vou explicar para vocês, ó. Tá? Agora, eu vou falar para vocês do abuso de poder. Eu vou ensinar quem já fez o caça-erros, o presencial, porque a gente já tivemos 14 edições do caça-erros. 14 edições do caça-erros. Quem fez um deles, tá? Porque são vários. Às vezes eu falo um assunto, depois eu paro de falar, eu falo de novo, eu volto. Eu fico falando, os assuntos vão e voltam no caça-erros, né? Ele é muito híbrido. Tanto é que quem fez o último, teve muito assunto que vocês nunca viram, nenhum caça-erros. E nesse aqui, ó, nesse aqui de Natal, não, de Carnaval, eu devo falar quais assuntos que eu devo falar aqui, ó. Eu vou brincar com esses blocos aqui, ó. Eu vou brincar com esses blocos. Eu não. Nós vamos brincar. Nós vamos brincar com a gente. Vamos brincar noções básicas de licitações.
Noções básicas da 8.112. Vão brincar de gestão de pessoas, vão brincar de informática, vão brincar de administração geral, vão brincar de português, vão fazer uma brincadeira de alguns assuntos, ó. Eu ainda vou definir porque eu vou preparar esse material. Ele não está pronto, tá? E aí, esse material aqui eu vou preparar. Agora são várias questões que nós vamos fazer, tá? A gente faz várias questões e quanto menos você souber, o pré-requisito aqui, ó. Pré-requisito é nenhum. Se você disser para mim, Teles, eu estou chegando zero. Ótimo. Eu quero que a pessoa chegue, venha zero. Se você disser, Teles, eu sou zero bala. Pronto, é zero. É você mesmo. Eu quero uma pessoa zero bala. Eu quero uma pessoa que diga, Teles, eu não sei nem o que é concurso. Ótimo. Melhor ainda. Porque você não traz vício. Quando você vem assim, você não traz vício. Você não chega com seus vícios. Tá? Então, eu prefiro mil vezes que você diga para mim, Teles, eu não sei nada, porque você não traz vício. Quem já vem com vício, é muito difícil mudar. Tá? É muito difícil mudar. Eu prefiro que você diga para mim, não venha com vício nenhum. Não venha, geralmente, com nenhuma questão. De feriada. Terça-feira de carnaval. Ato complexo. Lembra aí, ó? Enquanto algumas pessoas aí estiverem fazendo ato complexo, vocês vão estar estudando. Tá? Vocês vão estar estudando. Algumas pessoas vão estar fazendo ato complexo. Quem já viu na aula sabe o que que eu estou falando. Tranquilo? Deixa eu voltar aqui então para o assunto que eu ia falar, ó. Abuso de poder. Abuso de poder, tá? O abuso de poder, ele se divide em excesso de poder, tá? E é desvio, tá? Desvio. Então vamos lá. Ele se divide em excesso de poder e desvio de poder. Quem tiver travando aí, dá um F5, tá? Dá um F5. É a micareta do CEO, né, Fernanda? Eu gostei. Micareta do CEO. Carnatelles. Gostei, Fernanda. Carnatelles. Micareta do CEO, é. Ó. Olha a Sheila dando aula, Sheila. Tô gostando de ver, Sheila. Ato complexo, dois órgãos sem superioridade entre eles. Olha aí, Sheila. Parabéns. Que coisa boa, hein, Sheila? Sheila tá aí, ó, só. Tô gostando de ver, Sheila. Jameson, serve sim. Serve para Petrobras, serve. Algumas coisas servem, né? Nem tudo. Depois, algumas coisas vão servir para vocês, tá? Pessoal, e quem quiser fazer, ó, eu vou fazer uma enquete, talvez amanhã. Quem quiser um planejamento, aula de planejamento, tá? Eu vou fazer uma enquete tanto no grupo do STM de WhatsApp, esse grupo é fechado, tá? Ele é fechado, ele é privado e fechado, ninguém conversa. E eu vou fazer uma enquete aqui para saber se vocês querem planejamento online, tá? Eu vou te ensinar como estudar. Como é que estuda para concurso? O treinamento CEO, primeiro ele veio do planejamento. Primeiro, eu ensino as pessoas a construir o material. Eu te ensino a você construir seu material, tá bom? Perfeito, Isabelle. Certinho aí, ó. Complessexo. Gostei, complessexo. Vamos lá. Não é, Tamiz? Ó, a Sheila aqui dando. A Sheila tá dando uma aula hoje, Sheila. Gostando de ver. Parabéns, Sheila. Que coisa boa. Como eu fico feliz, Sheila. Parabéns. Aí, quem quiser o planejamento, tá? Eu vou fazer a enquete aqui no grupo. Se vocês quiserem entrar, tá aqui o QR Code, ó. Eu vou fazer aqui no grupo, tá bom? Então, vocês podem entrar. Esse grupo é fechado, ninguém conversa, tá? E aí, amanhã, ou no máximo depois de amanhã, eu vou fazer uma enquete para saber quem tem interesse em fazer esse planejamento online.
vai ser online para quem está de fora, tá bom? Então, Rubens, aí eu vou ver para o CNU. Esse aqui, ó, eu vou fazer no grupo do CNU. Vocês querem o planejamento online? É aqui, para o CNU, tá? E aqui vai ser para o STM. Então, eu vou perguntar quem quer planejamento aqui, quem quer planejamento aqui. Os que tiverem mais querendo é o que eu vou lançar o planejamento online, tá? Deve ter o planejamento online. Ó, questão. Então, olha só. O abuso de poder, ele é excesso de poder e ele é desvio de poder. É um dos dois. O excesso de poder, eu quero que vocês botem assim, ó, excesso de poder. Lembra? É P e DP. Vocês lembram? Quem já fez minha aula? Quem já fez o CEO aí? Lembra? É P e DP. EP é o CEP. E o DP é o F. Tá? O que, que é isso aqui, ó? Desvio de poder é finalidade. Tá? Ou seja, você faz um ato diferente daquilo que ele deveria fazer. E aqui é a competência. O que, que é isso? Competência. Você fez algo que era uma coisa superior. Por exemplo, se eu faço algo no tribunal que é de competência da diretora, eu estou. Isso é abuso de poder. Eu estou fazendo algo que eu não tenho competência. Eu sou chefe, mas eu não sou o diretor. O diretor, ele tem umas atribuições. Se eu faço algo que está acima do meu cargo, isso é excesso de poder. Ficou claro? Ficou claro? Se eu. Ficou claro para vocês? Professor, online serve para outro concurso? Serve, sim. A gente aprende para qualquer concurso. Aqui no que tem essa lógica, por exemplo, você aprende para qualquer concurso também, né? O CEO também aprende para qualquer concurso. Lembraram disso aqui? Lembraram? Então, olha só. Quem já fez o cargo. Um deles, porque, como eu falei, teve 14 caça-erros. É muito caça-erros que já teve. E aí, os caça-erros. Gente, até agora, teve mais de 14 caça-erros. Tá? Até agora. Só no último, nós fizemos 160 questões. 160 questões. A média é mais de 100. Mais de 100. Nunca fiz nenhum caça-erros com menos de 100 questões. Nunca. Sempre tem mais de 100. Se são 14 edições, nós já temos mais de 1.400 questões só no caça-erros. Mais de 1.000 questões, 1.400 questões de concurso. Só no caça-erros. Tá? Então, isso aqui, ó, são mais de 1.400 questões que nós já fizemos no caça-erros. Imagina preparar esse material, gente. Imagina. Porque quem já fez o caça-erros, vocês podem ver que um é diferente do outro. Não é o mesmo material, não é o mesmo foco. O primeiro CEO, tá? Quem estava aí no primeiro CEO, nós fizemos 182 questões. 182. Passamos por 500 slides. E cada slide passamos duas vezes. Ou seja, 1.000 slides e 182 questões, para vocês terem ideia. Isso no presencial, tá? Então são mais de 1.400 questões. Já chegamos a perto de 2 mil já. 2 mil questões. Tá bom? Vamos tentar responder a questão, então. Muito mais de 100 sempre, né, Tamir? A gente responde muito mais questões de 100. Ó. Exatamente, Cícero. Certinho. Certinho. Vamos responder essa questão aqui, ó. Quadrix 2024. Excesso de poder. Excesso de poder é a competência, não é? É a forma de abuso próprio do agente fora dos limites da sua competência administrativa. E aí, certo ou errado? Questão 2. Julguem para mim, certo ou errado? Excesso de poder é a forma de abuso própria da atuação do agente fora dos limites da sua competência administrativa. Foi exatamente o exemplo que eu dei para vocês, né? Tranquilo?
Ó, tem uma coisa que fala que quem não responde no chat reprova nos concursos, tá, gente? Eu tô vendo o nome de todo mundo e tô anotando aqui quem não tá respondendo, viu? Vou anotar no meu caderninho aqui quem não respondeu, para rogar praga. Certinho? Perfeito. A questão está certinha, né? Certinho. É exatamente o que eu expliquei para vocês. Né? Tranquilo? Perfeito para vocês? Aí tem gente que fala: o que o Teles ensina não cai, não. Isso aqui, quantas vezes eu já ensinei isso aqui no Caça-Erros? Não foi em um Caça-Erros só, não. Já ensinei vários, tá? Quem tava aí, tem gente aí que já teve vários Caça-Erros. Eu ensinei isso aqui várias vezes ou não ensinei? O excesso de poder, desvio de poder. Ensinei isso aqui várias vezes ou não ensinei? Até no Tessalógica eu já ensinei, tá, gente? Não é só por quem paga que aprende, não. Aprende também no gratuito. Viram? Tranquilo? Questão 3. Responda a 3 aí para mim. Desvio de poder. Ó, desvio. Desvio de poder. Qual a letra que tem antes? Qual a letra que tem antes? A Telesp vai fazer a prova do STM. Imagina, a Telesp fazendo a prova do STM. Olha que eu ia botar um bando de gente para correr, viu, gente? Eu ia botar um bando de gente. Essa multidão todinha ia correr, porque não ia passar no concurso. Primeiro que eu ia colocar no edital, eu ia colocar a pessoa estudar mandarim no edital. Tem gente agora para o TSE que já está estudando direito eleitoral. Aí eu pergunto: quem está estudando direito eleitoral? Está pensando como a multidão ou não está? A multidão está comprando material à torta e à direita, direito eleitoral, está pegando direito eleitoral. Você está sendo apenas igual à multidão. A multidão e examinador adora derrubar a multidão. Adora. E aí? Era a finalidade. Sheila de novo, Sheila. Gostei, Sheila. Jameson também, parabéns aí. Ok? E aí? Eu falo sim, Vera. E vou. Eu tenho que falar, né? Aqui, eu falo isso aqui várias e várias vezes, né? Né, Vera? Porque assim, as pessoas elas não conseguem entender que é importante a gente sair do meio da multidão. E aí eu repito várias vezes. Esses assuntos aqui eu já falei, né, Vera? Você lembra que eu já falei aqui. E aí? O desvio de poder é a modalidade de abuso em que o agente busca alcançar exatamente o fim a que a lei permitiu? Não. É o contrário. Ele busca outra finalidade. Já está errado. Pronto, acabou, está errado. Não, mas não cai assim, não. Viram? Tá ok? Correto? Questão 3? Está errada? É a finalidade, né? Finalidade. Ele busca a finalidade contrária, tá? Ele busca a finalidade contrária. Aqui ele está dizendo que busca o fim que a lei permitiu. Não, não é isso, tá? E Sheila está aqui dando aula, né, Sheila? Gostei de ver. Deixa a multidão estudar errado. Deixa a multidão, depois que saiu de tal, arrancar os cabelos, né, Sheila? Cíntia, que bom que você se confundiu. Tem que se confundir aqui. Tessalógica é para isso. Questão 2024, para vocês verem como é que erra aqui para não errar na prova. Quanto mais vocês errarem aqui, menos vocês erram na prova. Tá bom? Ok? Está? Você ficou até confuso, Luiz Ramos. Tranquilo? Eu sei, Jani. Algumas pessoas ficaram aqui, ó. Mas o faz de forma ou por meio ilegal. Não, assim, a lei não. Ele está dizendo que ele vai fazer o fim que a lei permitiu. Não, ele vai fazer outra finalidade.
O erro já estava aqui, tá? Estava logo aqui no início. O erro estava aqui. Se você continuar lendo, você acha que está certo. Tá bom? Olha aqui, questão 2024, e aí eu mostro para vocês como é que cai. Errem à vontade aqui, terça lógica é para isso. Eu pego questões chaves. Imagina. Quando eu vou montar o caça-erros, eu pego 160 questões chaves. Imagina. Vocês acham que isso aqui dá trabalho montar, gente? O CEO? O CEO pega 160. E para chegar aos 160, eu separo umas 300. Então, eu separo 300 questões para fechar o material com 160. É mais ou menos o dobro. Que eu sempre tenho que ter o dobro de questões para enxugar e montar isso aqui numa sequência lógica. O material tem que ter uma sequência lógica, para vocês terem ideia. Tá? Dá um trabalhão. Gente, quem não. Assim, é porque um dia eu vou montar o material para vocês verem como dá um trabalho. Isso aqui dá um trabalhão, tá, gente? Montar esse material do caça-erros. Aqui, ó, quem já fez o caça-erros já viu quantas questões nós fizemos. E aqui nós vamos fazer várias questões também. Várias. Tá? Pode cair na questão aqui várias vezes, hein? Só não pode cair na prova. Questão 4. Responda a 4 para mim agora. Obrigado, estudos aí. Obrigado. De coração. Obrigado. Algumas pessoas valorizam. Outras querem comprar 1 TB de material para tentar botar na cabeça, né? É, Vânia, esse material vai ficar disponível depois aqui no, na descrição do vídeo aqui. E a gente joga também dentro dos nossos grupos. Nós temos grupo de WhatsApp e temos grupos de Telegram. Fechado para quem não quiser conversar. Tem aberto e tem fechado. Então, mas tem grupo fechado. Quem quiser entrar, ó, o grupo fechado está aqui, ó. Tá? Esse aqui é um grupo privado. Esse aqui é do CNU, do STM. E tem também o material. Ó. Aí, se vocês tiverem dúvida, pode mandar no WhatsApp dessas duas coordenadoras, tá bom? E aí? Eu repeti a questão? Aí eu repeti. Oh, meu Deus do céu, eu peguei outra questão. Ah, então, deixa. Eu errei, o erro foi meu. Eu ia pegar uma questão, eu peguei a mesma. Ou uma jaula. Uma jaula. Peguei a mesma questão. Aqui foi erro mesmo. Foi erro. Peguei a mesma questão. Então a questão está errada, né? Erradinho. Concorda? Desvio de poder, DP, desvio de poder, ele é. Finalidade e excesso de poder, ele é competência, certo? Ele é competência. Ok? Era só para ver se vocês estavam prestando atenção, né, Lucas? Era para ver se vocês estavam prestando atenção aqui na aula. Se vocês iam perceber que a questão era o mesmo, tá? Ah, o QR Code do grupo do Método Teles Oficial. Tá no canto inferior esquerdo, tá? Tá o QR Code aí, se vocês quiserem entrar lá no grupo. E aí lá eu vou jogar o material depois que a gente termina aqui. Tranquilo? Todos acertaram, viu? Né, Luiz? Todos acertaram, olha só, todos aprenderam. Repetição gera aprendizagem. Não, mas ali não foi nem com intencional, não. Foi, ali foi burrice minha mesmo. Ali foi burrice minha mesmo. Ali eu. Comi toca. Certinho, pessoal? Ó, e aqui, ó, gratuito aqui, a gente vai ter essa aula aqui, né? Tá aqui o link do QR Code, tá aqui, quem quiser, o Estratégia Presencial e o Caça-Erros Presencial para o CNU. Aqui vai ter para o CESP, a Caça-Erros do CESP, acho que é 15 de abril, tá? 15 de abril, Caça-Erros do CESP. Caça-erros não, é o estratégia, né? É o estratégia. É a estratégia para o CESP, que vai servir tanto para o STM, quanto para o TSE, quanto para PF, quanto para PRF. É estratégia, tá, gente? Estratégia. E aqui embaixo a gente tem toda semana o Diego, que é o coordenador do canal, ele posta um vídeo para vocês aqui.
Quem se inscreve aí, vocês recebem o aviso. Quem se inscreve assim, quem aperta o sininho aí, né? Acho que é o sininho. Quem aperta o sininho, ou se inscreve, sei lá, não tem que pagar, não. Vocês recebem isso aí, o aviso no canal de vocês. Tá bom? É, Ted, você pode preparar uma aula Banco do Nordeste? A prova. Ixi, não sei se dá tempo. Poxa, galera, não sei se dá tempo. Tá? Porque eu não sei. É, eu tenho que preparar material. Em março eu devo me afastar. Março eu devo ficar longe. Então, todo mês de março eu vou me afastar. Aí eu só volto em abril. Tá? Aí eu acho que não vai dar tempo. Tá bom? Tranquilo? Então, aqui tem os vídeos aqui, ó. É gratuito, tá? Vocês recebem aqui os cortes do canal aqui do TED, tá bom? É, os dois se inscrevem, aperta o sininho que o YouTube avisa, né, Cris? Obrigado. Como funciona a mentoria? Vai ser online? Vai. A mentoria, ela vai ser online, tá? São 13 dias, não, são 12 dias, tá? São 12 dias de mentoria. Tá? Que eu vou fazer? Nós vamos fazer mais de 1.200 revisões. Tá? Então vai ser o seguinte: nós vamos fazer no primeiro dia 25 questões, segundo dia mais 25, só que vai acumular com essas 25, então vai ser 50. Depois vai ser no terceiro dia, aí vai ser 25 com 25 com 25, aí vai ser 75. No último dia, no 12º dia, a gente vai chegar a 1.200 questões. 1.200 questões revisadas. Tá? Então vai ser assim, de vários assuntos, tá? Diversos assuntos, diversos assuntos. E aí eu vou unir vocês. Que eu pretendo fazer? Eu quero unir vocês. Igual eu faço cada caça-erros que eu estou fazendo, eu estou tentando unir a turma. Por exemplo, o do caça-erros que teve do CNU há 2 semanas atrás, eles se uniram e eles continuaram o trabalho no grupo. Então, assim, eles continuaram estudando sozinhos. Isso que é legal. Um ajudando o outro. Aí eu consegui fazer a mesma coisa no último caça-erros, que foi por STM, TSE, PF-PRF. As pessoas continuaram trabalhando lá. Eu saí de cena e eles continuaram. Ou seja, sem precisar pagar nada para ninguém. Isso que eu quero. Eu quero sempre ensinar vocês a caminhar sozinhos, tá, gente? Eu quero que vocês caminhem sozinhos. Então, meu objetivo é tentar te ensinar você aprender e caminhar. E aí, vocês caminham geralmente juntos. Vocês se dão as mãos, tá? Vocês vão se dar as mãos para passar no concurso, porque afinal é o objetivo de todos. Então, eu sempre, nas minhas aulas, sempre vão ser isso. É, para você estudar para concurso, gente, lembre-se, existe o seguinte, um tripé. Só para finalizar aqui, ó, existe um tripé. Existe um tripé chamado estratégia e existe um tripé falado conhecimento. Você faz uma prova quando você aprende a unir estratégia com conhecimento, tá? Quem já fez o caça-erro, vocês estão entendendo mais ou menos um pouquinho do conhecimento. E aí tem a estratégia, a junção dos dois que te dá a sua aprovação, tá? A estratégia online. Aí vai ser depois, vai ter um mentoring depois, que aí vai ter estratégia. Esse primeiro agora, ele é o mais para te ensinar a estudar. Ele é mais para você não ficar parado. Não esperar o edital sair do STM e TSE. Você caminhar na frente. Tá bom? Tranquilo? Então, Ideild, a modalidade ouro vai ter a modalidade prata. Só explicando para vocês aqui rapidinho, vai ter a modalidade ouro e a modalidade black, tá? Vai ter três modalidades. Esse aqui é pré-edital, tá? É esse que está sendo esse que foi lançado. Esse que foi lançado pré-edital. Vai servir para o STM, vai servir para o TSE, mas tem muita disciplina que serve para PF, PRF, porque muita coisa que eu trabalho é a base que você tem que saber para qualquer concurso. Pré-edital. É esse aqui. Esse aqui. Aqui são 12 dias. Aqui são 24 dias, tá? E aqui é até a data da prova. Até a véspera da prova, tá? Aqui é até a véspera da prova.
Então, é esse aqui, ó. Vai ter esses três aqui. Certinho? O Black vai sair mais para frente, tá? Talvez em junho. Esse aqui deve sair em junho, tá? Esse ouro aqui, eu ainda estou vendo se a gente vai conseguir lançar pelo prazo. Depende do edital, tá? Esses dois aqui é pós-edital. Esse é pós-edital. Esse aqui é também pós-edital, tá? Pós-edital. O único que vai ter estratégia é esse aqui, ó. Inclui estratégia. Esse aqui vai ser incluso, inclui estratégia. Tá certo? É o único que inclui estratégia. Certinho? Depois, ao longo dessa lógica, eu vou tirando mais dúvidas de vocês, tá bom? Vamos terminar a aula de hoje, então? Ó. Tem material para a polícia do MPU? Então, Ademir, tudo isso que eu falar aqui, ó, serve para a polícia também. Aliás, tudo não, porque eu não preparei material ainda, mas muita coisa que eu ensinar vai servir para você. Porque eu devo falar um pouquinho de administrativo, devo falar um pouquinho de constitucional, devo falar um pouquinho de informática, devo falar um pouquinho de português. Então, muita coisa serve para vocês também, inclusive do MPU, tá bom? Ó. Então, pessoal, deixa eu terminar a live de hoje. O prata é a base para o black ou são independentes, Fabiane? Tá? Eles são independentes, não precisa fazer, não. Todos eles são independentes. Você pode fazer só um, tá? Lembre-se que eu vou entender, eu vou juntar todo mundo e vou fazer vocês caminharem sozinhos. Eu não quero que vocês fiquem gastando rios de dinheiro. Não. Eu quero ensinar vocês a caminhar. Eu ensino, desculpa, a pescar, certo? Ok? Que questão que vocês estão perguntando? Que eu não vi, gente. Tem gente pedindo para responder a questão. Que questão? Tá bom? Deixa eu terminar então a aula de hoje, gente. Ó, só para a gente terminar então. Para a gente terminar essa aula de hoje. Deixa eu. Eu sempre digo para vocês aqui, dessa lógica, só tome as decisões quando Deus te mostrar que deve tomar. Tudo que tem a decisão de Deus, ele vai tentar fazer tudo se encaixar. Ele vai fazer as coisas se encaixarem. Ele vai fazer, eu falo também, não gastem dinheiro quando Deus não te der o dinheiro, porque Deus dá. Deus, quando quer que você faça alguma coisa, ele vai lá e ele providencia. Quando Deus não quer que você faça, ele tira. Então, são os dois lados. Quando ele te dá, às vezes pode ser um sinal, mas quando ele te tira, também é um sinal. Então, tem gente falando, Teles, mas eu quero fazer o mentoring, mas não tem dinheiro. Então, já é uma resposta de Deus. Deus já está falando, você não precisa. Você não precisa do Teles, você não precisa. Para passar no concurso, você não precisa. Então, comece a ouvir muito os recados de Deus. Tanto é que quem participou do Tessalói, aliás, meu grupo de WhatsApp, teve uma pessoa, foi até o Wagner, na Wagner. Eu falei lá no grupo, primeiro ouça Deus. Nunca ouça ninguém antes de ouvir a Deus. Deus vai te dando sinais, ele vai mostrando, ó, faz ou não faz. Não faça dívida quando Deus não quiser que você faça, porque as coisas fluem. Deus vai mostrando, ele vai dando sinais para você. Como assim? Eu sempre digo, teve uma aluna, para mim esse exemplo ele é clássico. Teve uma aluna que estava querendo vir para o Arte da Guerra presencial, e ela queria, porque queria, Teles, eu quero ir, era da Bahia, se eu não me engano. Ela queria vir ela e o esposo dela. E ela queria vir para o Arte da Guerra, não, mas eu quero ir, porque eu quero ir para o presencial. E eu falava, não, não faça isso, a passagem está muito cara. Aí ela falou, a passagem realmente estava cara para caramba. E eu falei, não faça isso, não compre. Se Deus não está mostrando que você deve fazer. Não, aí eu falei, veja, se Deus quiser que você venha, ele vai fazer aparecer uma promoção que nem você vai acreditar. No mesmo dia, ela falou, Teres, eu entrei na internet à noite. No mesmo dia, ela disse que teve uma promoção de 90%. 90% de desconto. Ela pagou 10% da passagem. 10%. Esse é o Deus que eu acredito.
É o Deus que conhece o nosso projeto. É o Deus que sabe se vai mudar sua vida ou se não vai. É Ele que vai mostrar para você. Então, eu nunca falo para ninguém, não, gente, ó, olha o mentor, faz o mentor, porque se você não fizer o mentor, você vai reprovar. Eu não vou dizer isso de forma nenhuma. Eu sei de uma coisa, eu vou fazer o meu melhor. Eu, a minha equipe, a gente faz o nosso melhor. E Deus, quem vai julgar isso é Deus. É Ele que vai julgar. Agora, Ele sabe se é importante para você ou se não é importante para você. E aí, Ele vai te dar condições ou não vai te dar condições. É Ele. É uma resposta de Deus. Muita coisa você recebe gratuitamente na internet. O Terça Lógica é gratuito. Eu não faço. Gente, ó, essa dica aqui, eu só vou dar essa dica se você fizer o SEO. Se você comprar o SEO, eu falo isso aqui. Não. Muita coisa eu falo no SEO que eu trago para cá também. Agora, a questão é a quantidade. Lá é muito maior do que aqui. Aqui, se você assistir todas as 259 edições dessa lógica, se você assistir todas, multiplica por 10. Se cada terça lógica você fez uma média de 10 questões, vamos lá, matemática, vamos lá. Se teve 259 edições do terça lógica, e cada terça lógica tem uma média de 10 questões, dá 2.590 questões de concurso, gratuitamente. Ou seja, Deus está te cobrando dinheiro? Não, ele está te dando a oportunidade de você assistir ao vivo, gratuito. Então, ele começa a te mostrar. Eu quero que vocês deixem Deus mostrar para vocês. Não tomem decisões, não se endividem, não façam nada se Deus não te der condições. Porque, lembre-se, não é porque ele está sendo ruim com você, é porque ele está dizendo que você não precisa. Ele está dizendo, eu te dou condições de passar, mesmo sem você ter dinheiro nenhum. Porque quem tira o nosso dinheiro é Deus. Quem dá nosso dinheiro é Deus. Lembre-se, claro, a gente tem que fazer a nossa parte, a gente tem que se dedicar, a gente tem que. Se você disser, não, Teles, eu não tenho dinheiro para estudar, mas eu tenho dinheiro para farra. Eu tenho dinheiro porque eu tenho que sair sexta, sábado, domingo, eu tenho que sair para dançar. Aí não é que Deus não te deu, aí são prioridades. É prioridade que a gente tem que ter. Na vida, é sempre prioridade. Nós temos que ter prioridades para tudo, tá? Então, que eu quero que vocês entendam que muita coisa gratuita. Quando Deus quer te dar alguma coisa, ele vai te dar gratuito, tá? A aula ajuda, o CEO ajuda, ajuda, porque Deus vê o meu esforço, Deus vê o quanto que eu me dedico. Mas ele é essencial, eu não diria que não. Porque senão Deus é injusto. Deus só deixa você se você pagar. Não, Deus não é isso. Deus é aquela pessoa que ele usa pessoas que ninguém acredita. Ele usa aquelas pessoas mais burrinhas para mostrar a força dele. Eu sempre vou afirmar isso para Deus. Ele não quer saber quanto dinheiro você tem. Ele não quer saber quanto você estudou. Ele não quer saber se você é melhor do que ninguém. Ele não quer saber nada disso. Ele quer saber, você se dedicou. Se você se dedicou, deixa que eu faça o mais difícil. A tarefa mais difícil sempre vem de Deus. A nossa parte é isso aqui. Simplesmente sempre levantar das quedas. Se vocês sempre se levantarem das quedas, lá na frente vocês vão entender o que é Deus. Porque tem gente que pergunta, Teles, por que que você fala tanto de Deus? Você é padre? Você é pastor? Não. Eu olho para trás. Quando a gente olha para trás na nossa vida, não é na minha que eu quero que vocês olhem, é na sua vida. Olha para trás. Cada vez que você se levantou, cada vez que estava tudo dando errado e do nada apareceu uma luz dizendo, olha para cá, e você olhou e você saiu do buraco, isso é Deus. E aí você começa a entender a força de Deus. Deus não se explica. Deus, apenas a gente sente a força dele através da nossa própria superação. Porque é você que se supera a cada erro, a cada pedrada que você leva, a cada flechada que você leva, você aprende a se levantar. E esse aprender é porque Deus esticou a mão para você. Ele sempre estica a mão para aqueles que confiam nele. Confiem. Façam a sua parte. STM, TSE, PF, PRF, CNU. Isso é fichinha para Deus. Deus, ele criou tudo. Você acha que ele não é capaz de colocar seu nome no diário oficial? Pensa nisso. Obrigadão, gente. Fiquem com Deus.
Até o próximo, Tessalógica. Tchau, tchau. To the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep them going till your life is overflowing, yeah. I do a dance of victory. Cause now I'm living good, no, I'm not living like I used to be. Now talk about things, talk about my mind. Now I'm free from the words that I left behind. I gotta jump for joy and shout aloud and make a sound. Oh, the world can stop me now.
sometimes we don't wanna, still we gotta chase our dreams. Reach up and reach high, because we're gonna pull through and give it all we got, even though it can seem hard to catch and make it happen. But we can't stop sliding, come on, and do what you gotta do to fight on. And so no matter what comes your way, nothing can ruin your day or even wipe your smile away. By the time I'm up and out of my bed, I got 100 new ideas floating around in my head, with the hope for tomorrow, a dream that I can see of all the awesome things the great people we can be. Or maybe by the music or the songs that I sing, I'll change the world with a simple message.